Eu concordei com o placar, apesar do segundo round ter sido muito mais equilibrado, o Gaspar mais contra-atacou do que procurou o jogo. Ele reagiu mais ao jogo do Acreano. Então, acho que o resultado é mais do que justo. Eu não ouvi a pontuação, mas eu acho que um 29 a 28 seria o muito justo. Não, 20 a 18, foram dois rounds. Acho que um 20 a 18 seria muito, muito justo. Mestre Leandro Tigrão, análise da luta finais sobre essa luta recém-finalizada com a vitória do índio Acreano. Eu sou até, como vou falar, suspeito, né, dizer, estava na torcida pelo Ender, eu sei o que ele passou, acompanhei ele a vida toda dele aqui no Rio de Janeiro, Nova União. Estou feliz, não me surpreendeu, parabéns Wendel. E olha só, os detetives do chat, Tarso Dória, estão à busca, procurando a fera Gabriel Souza, que vai entrar daqui a pouquinho no cage, né, cara? Porque chama atenção. Vai entrando agora o adversário dele, né? O Luan Duarte, o Mão de Pedra, representante da TFT, da Tatá Fight Team, lá na Barra da Tijuca, do mestre Tatá. E daqui a pouquinho o Gabriel Souza vai entrar no cage pra delírio da galera no chat que tá à procura dele, né? O pessoal quer saber do Gabriel, mas antes dele tem o bom Luan Mão de Pedra, gente finíssima, cara, como você falou, cara, representando a TFT também, a Shototai Team, cara, é um, assim, eu tive a oportunidade de conhecer, realmente de um carisma enorme, é um atleta que gosta de definir lutas, 10 das 11 vitórias da carreira foram por nocaute ou nocaute técnico, e já tá um tempinho aí na correria, cara, desde 2012 como profissional. Então, vamos observar, é um pouquinho mais velho do que o Gabriel, porém carrega uma experiência bem longa, assim, é um cara bem experimentado, conhece tatame. É isso aí, o Tarso estava destacando, né? 31 anos, tá? Pro Luan Duarte, pro Mão de Pedra, o Gabriel Souza, que daqui a pouquinho vai cumprir a passagem ali no corredor de acesso ao cage, né? Dessa edição de número 18 do Centurion UFC. Lá na Ilha do Governador, tem 27 anos de idade, né? 4 anos. Menos em relação, 4 anos a menos em relação ao Luan Duarte, ao Mão de Pedra. E ó, lembrando, Tarso, mestre Andrius Tigrão, Guga, que o Luan Mão de Pedra, tá, ele vem de derrota pro Lucas Gabriel, né, o sinister, lutador de Curitiba, por decisão unânime. Essa derrota foi no MSC, edição de número 11, tá, no MSC Sandá Combat, que aconteceu no mês de setembro do ano de 2022. Aí o Leandro Martins, o Maradona, chamando ao cage o cara procurado pelos seguidores da Cazé TV, pelos fãs dele, né? O Gabriel Souza. O Gabriel Souza, Gabriel Galindo, que a gente fala que ele é insta famoso, ele é criador de conteúdo, vai tirando uma onda ali com um amigo vestido de pretoriano. Mas assim, a gente fala da questão da mídia social, mas ele entrega dentro do cage, tá? Ele treina no Team Cazé, treina lá com o Alex Cazé, muito bem assessorado, faixa pretíssima de jiu-jitsu. Cara, já tem passagem pelo LFA, Favela Combat, conhece o Centurion, foi vencedor no mês passado e disse antes da luta que espera muita coisa boa pra esse ano, que é a segunda vitória em 2024, entra como favorito na minha opinião, vai ter vantagem física, mas olha só, boa luta, porque no Centurion não tem luta fácil. É isso aí, e olha só, a gente tem um nocauteador, né, que é o Luan Duarte, Mão de Pedra, e um finalizador, que é o Gabriel Souza. Das 7 vitórias desse aí que vai passando na Bilit, o Gabriel Galindo Souza, 7 vitórias por finalização, e ó, finalizações das mais variadas, hein? Guga, Tigrão, arsenal. E Tasso. Tem um arsenal. Mata-leão, guilhotina, triângulo, kimura e armlock. Pode escolher, meu foi amigo. Foi um standing mata-leão, né? Na última, 90, na grade, em 90 segundos no último Centurion. O nosso querido TikTok era a estrela dos... O caça-like. Com 116, mais de 116 mil inscritos no seu canal do YouTube. O cara já chega famoso. 8 lutas, já tá maior do que muito lutador aí, com anos de estrada. E isso é importante, isso dá oportunidade, mesmo com poucas lutas, o cara já foi pro UFC e tá aqui no Centurion. Isso aí. Olha a concentração do Mão de Pedra, do Luan Duarte, hein? Sendo apresentado pelo Leandro Marques, o Maradona, vamos ouvi-lo. Mão de Pedra!
Felipe Lima cantando ali no vidinho dele só as palavras da maldade, só pra motivar o lutador. É isso aí. Esse foi o olhar tudo nada. Mais compenetrado que eu já vi na minha vida. E o mestrão Felipe Lima tá mais forte, hein? Tá mais forte. Essa água aí passarinho não bebe não, hein, mestrão? Lembrando ali o Gazé, treinou com o mestre Luiz Alves, saudoso Luiz Alves, na Box Thai. Tive a oportunidade também de treinar Johnny Eduardo, José Aldo, fizemos parte aí justamente da academia, onde Luiz Alves formou vários campeões. Meu amigo, olha só, Guga, daqui a pouquinho. Aí o mestre Julian Jabá voltando ao Cruz para comandar esse espetáculo, né? Que é a quarta luta de MMA. Programada para a noite de hoje, nessa edição de número 18 do Centurion FC. Guga, vai dar finalização ou nocaute, hein? Vamos ver, hein, Guga? Eu tô sentindo um cheirinho de nocaute, tá? Opa, vamos ver, vamos ver. A postura do Luan é diferente. Tá aí, ó, o Luan já jogando a mão direita. Aí, ó, opa, o chute na linha de cintura, pescou a perna do Gabriel Souza ali. O Luan, mão de pedra, quase levou, hein? E os dois, meu amigo, já com bastante aproximação, mestre Andrius. Tigrão agora abrindo um pouquinho mais, tentando achar aquela boa distância para aí, meu amigo, começar a largar a mão, né? Luan Duarte vem para tudo ou nada, sem dúvida, vem para pegar. Opa! Aí ó, entrou no... Defendeu bem. Boa defesa do Gabriel, mas defendeu muito bem o Luan Duarte. O mão de pedra bateu e voltou rapidamente, né, Tarso? Pois é, né? A galera da TFT também é muito bem preparada, a tropa do Hugão no wrestling. É, e o Gabriel quer isso, ele quer a entrada de queda, ele tem boas quedas, ele quer botar pra baixo e usar a parte física dele no solo. Olha o Luan, porque o Luan também é muito forte, é mais baixo, mas ele tem a mão pesada também, cara. Fisicamente o Luan não tá tão atrás assim não, cara. Aí fintou o chute. Depois jogou com a perna direita, passou no vazio, trocou a base ali, o Luan, mão de pedra, base de canhoto agora, voltou para a base de destro. Vai trocando de base ali a todo momento, o Luan, mão de pedra. Justamente para confundir. Para tentar confundir ali o Gabriel Souza, né, mestrão? Sem dúvida. O Gabriel Souza é formador de vários campeões. Dois jabs ali, vai jogando mais um jab, vai balançando a cabeça, tentando encontrar o ponto certo para entrar. Trabalhando a finta. Ganhando mais confiança. Opa! Olha o jab ali do Gabriel Souza entrando. Hein? Aí o Luan, mão de pedra, jogou direto, cruzou no vazio. Luan, mão de pedra, e o Gabriel Souza largou na linha de cintura. Aí os dois vão se estudando. Aí vai fintando o jab ali, marcando o Gabriel Souza. Jogou o jab, aí a resposta no golpe de encontro com o direto do Luan. Outro jab rápido voltando ali do Gabriel Souza. Os dois olhando. Qual foi o cheirinho aí, Gustavo, jogou, hein? Chute grampeou numa mão de pedra. Nocaute. Gustavão, nocaute. É, falei. Apostando no nocaute também. É isso aí, ó. Vamos ver, hein? Tem um nocauteador e um finalizador numa mão de pedra. Tá aí, ó, com a identificação azul nas luvas. 10 vitórias por nocaute técnico. E o Gabriel Souza com a identificação vermelha nas luvas, 7 vitórias por finalização. Aí pode escolher mata-leão, guilhotina, triângulo, kimura, armlock. Fica à vontade. O menu do cara é recheado, hein? Pra quem gosta de finalização. O jab chegou. Entrou a mão esquerda, sentiu ali o Luan, mão de pedra. Aí jogou o joelho. Ele cobrou ali o Gabriel e parece que sentiu nas partes baixas. Neutro. O Luan. Ainda até acertado ali na coquilha. A gente até comentou antes aqui, é importante o uso da coquilha para esse tipo de situação. É, o Jabá, cara, que infelizmente também já teve uma luta dele que ele sofreu um chute baixo que ele não conseguiu continuar. Então ele sabe bem como é essa dor que o Luan tá passando. Então vamos até ver no replay o momento da joelhada. É, pega ali no meio. A gente não tem tanta profundidade nesse ângulo, mas na direção tava no lugar onde não podia bater. De toda forma, continuamos, guerreiro como todo ele. Vem o Luan. Pegou a direção. Tá, jogou a mão direita, passou no vazio, conseguiu escapar ali o Gabriel Souza. Deu uma escorregada ali o Gabriel Souza, mas tentou a entrada de queda. Conseguiu defender mais uma vez o Luan Duarte. Muito telegrafada essa queda, ele tentou de milhas de distância entrar nessa...
nessa queda, ele tem que trabalhar, ele não tá confortável na distância, ele não tá confortável com o jogo do Luan. É, o Gabriel Souza, o Guga, chegou, verdade, sentiu perdeu uma tração, né, na entrada da queda, porque ele acabou escorregando ali o pé de trás, o pé direito. Sim. Que acabou gerando essa distância grande para a entrada da queda e jogou. O chute alto que passou longe ali, vai tentando mais uma entrada de queda e vai defendendo ali o Luan Duarte, baixou o nível, agora sim jogou pro chão. Puxa. O Gabriel Souza, hein? Tá onde ele quer, cara. Tá onde ele quer. O Luan tem que utilizar a grade aí para trabalhar a subida, uma levantada técnica. E aí, nesse momento, a pujança física, a vantagem de altura, de envergadura, talvez de peso também, a gravidade, tá ligado? Nesse momento é onde a situação tá perfeita pro Gabriel. Em pé, a gente viu que na troca de força de mão, o Luan conseguia inibir o Gabriel de ficar confortável. Então aí pro Gabriel tá perfeito, no plano dele acabou caindo um pouco tarde. Pro Luan, assim, a luta poderia ter sido um pouco diferente também no primeiro round. Agora, cara, é bem travada a luta até aqui, bem travada. E lembrando que o Gabriel nunca chegou na decisão. Verdade, bem lembrado. Gabriel tem um cartel com 7 vitórias e uma derrota, 7 vitórias por finalização, né? 10 segundos. E a única derrota sofrida pelo Gabriel Souza. Foi por nocaute, né? Justamente lá no One, né? No One Championship. Ele teve a oportunidade de fazer uma luta lá, depois já veio aqui pro Centurion. Aí os melhores momentos desse primeiro round. Round bem lutado, né? Bem travado. É um jogo de cartas marcadas, né? Porque dá pra saber o que um quer fazer, o que o outro. E os dois entre si sabem o que eles querem fazer. Falta esconder um pouquinho melhor, na minha opinião. Tanto pro Gabriel na hora de entrar em queda, tanto pro Luan na hora de fintar a mão da frente e jogar esse swingão que ele quer, o mata-cobra. E eu tô sentindo uma abertura. Desculpa, pode falar? Não, não pode falar. Eu tô sentindo uma abertura ali no meio da guarda do Luan que o Gabriel tá sabendo aproveitar. Ele já tentou alguns chutes ali. Teve inclusive um jab de encontro ali que eu achei que tivesse até sido um desequilíbrio do Luan pra cair. Mas eu vendo agora no replay, eu vi que o jab entrou foi de bem. Encontro. Foi de encontro. Talvez seja o caminho aí pro Gabriel. É isso aí, olha só, lembrando para você que está aqui curtindo as emoções do Centurion FC, edição de número 18, uma verdadeira batalha, né, entre esses guerreiros aqui na tela da Cazé TV. Lembrando que você que quiser acompanhar confrontos épicos e conhecer a história do Japão, vale a pena conferir a série Shogun, a gloriosa saga do Japão. E já disponível no Star Plus. É aí, ó. Essa saga te transporta diretamente para o Japão na era dos samurais e da guerra civil. Aí, meu amigo, é espada, flecha, a parada fica um pouco mais séria, hein? Não dê bobeira, escaneie o QR Code e embarque nessa trama épica aí do conforto da sua casa. Shogun, a gloriosa saga do Japão. O Gabriel voltou para esse segundo assalto jogando uns golpes de projeção maior, uma ponteira um pouco mais forte, só que tá se abrindo também para as respostas do Luan, que cara, agora vai pressionando bastante o Gabriel na grade. Aí o Gabriel jogou direto. O Luan, mão de pedra, vai tentando. Tá faltando uma espremida ali no Gabriel Souza. Diga, mestre Leandro Tigrão. Tá faltando as fintas do Luan. Chega muito melhor. Os jabs estão chegando do Gabriel. Ó. Oi! Opa, aí, ó, meia guarda. Mas o Gabriel é guardeiro também. Não é o plano A dele, não, mas pode ser o plano C. Trabalha ali para anular essa luta, tinha que estender a perna. Flexionar, ele vai dar essa. Ih, muito bem. Essa espada estendeu a perna agora. Vai alternar em leg lock frontal ou raspagem, dependendo da defesa de perna ali. Enquanto isso, o Luan vai tentando estabilizar, né? Ele não consegue nem ter uma meia guarda ali estabilizada, não consegue nem ter a tranquilidade de chegar nos 100 quilos. O Luan, por enquanto, apesar de estar na posição dominante, eu quero falar, ele não tá batendo, é uma boa raspagem. Ele conseguiu a raspagem ali, inverteu o Gabriel Souza, mestre André Tigrão. A tendência era para esse, flexionando a perna ali, trabalhando uma tração na perna dele, do Luan, justamente para raspar. Ou raspar, ou justamente ficar por cima ali, ó.
O Luan fez uma cara de que tá tudo bem ali. O Corner falou com ele, falou que tá de boa, tá tranquilo. É, não sei não, tem que ficar ligado aí. O Gabriel tá onde ele quer, já vai começando a escalar ali. É, o Gabriel pode tentar uma montada, pode tentar buscar uma enormidade de posições e variações. É, o Luan precisa levantar. A boa pra ele aqui é levantar. É isso aí. O Gabriel agora tá trabalhando como se estivesse no sofá de casa, né? Confortável. Aí o cara domina realmente. Cartão de 7 vitórias, 1 derrota. 7 vitórias por finalização. E certamente vai buscar essa finalização agora contra o Luan Duarte, mão de pedra. Tá aí, ó. Escalando, isolando o braço. Vai visualizando o braço ali, o Gabriel Souza. Futuramente um tranco. Fazer uma transição da montada. Guarda passada. Tava tendo combate. É, Jabá chamou pra luta. E a galera não gostou, não, hein? É, ali eu não sei, porque o Gabriel tava propondo, tava buscando, tava no meio de uma transição ali, tava, né? Tava transitando, tava se movimentando. Ele tinha acabado de tentar. Porque o Jabá ali esperava um pouco mais de ground and pound até, não sei. Diga, Guga. Ele tinha acabado de tentar uma finalização, ele tava avançando nas posições ali. Ele tava agredindo, tava se movimentando. Acho que foi um pouco precipitado essa levantada dele. Na minha opinião também. Opa! Tá aí, ó, sentiu a mão esquerda do Luan, mão de pedra. E não quer ir pro chão, não, hein? Agora ele não quer ir pro chão, não, nem ficando por cima, porque ele sabe do perigo, sabe da possibilidade de raspagem pro pai do Gabriel. E o Julian Jabá mandando. Quer combate, o Julian Jabá, quer luta. Cara, eu vou falar um negócio aqui rapidinho. Diga. Vamos ficar de olho no gás do Gabriel, cara. Nunca foi pra decisão. Estamos aqui chegando no final do segundo round, já tá demonstrando talvez um pouco de cansaço. Vamos ficar atento nisso, cara. Verdade, bem lembrando aqui pelo Tarso Dória, né? Saindo de lá. Ambos já estão apresentando cansaço. Os dois. De 7-1 do Gabriel Souza, 7 vitórias por nocaute. Uma derrota por nocaute, né? Nunca foi pra decisão. Então tem que ver se vai ter gás ali no cilindro realmente do Gabriel Souza pra aturar 3 rounds, se for o caso, né? Boa. 30 segundos pro final desse segundo round. E o Luan, mão de pedra, vai andando pra frente, vai tentando dar uma imprensada ali no Gabriel Souza. Aí jogou a ponteira ali o Gabriel Souza. Fintou. Um, dois, foi pra queda. Aí os dois se engalfinhando no chão e caiu na minha guarda, dentro da minha guarda agora o Gabriel Souza. Pra garantir o round. Foi inteligente. Já vai cobrando ali a ação. Aí o final do segundo assalto. E como o Tarso Duara bem disse, né? Agora, meu amigo, a expectativa é realmente ver se tem gás no cilindro do Gabriel Souza, que nunca lutou, né, por decisão, né? Perfeito. Só mais 5 minutos aí pra ele enfrentar. É, acredito que ele esteja na pequena vantagem na luta, no geral. Porém, o Luan ainda tá no confronto e, cara, a gente já viu lutas virarem de forma muito veloz quando o gás acaba. Então, pros dois atletas, não só pro Gabriel, pros dois atletas, é atenção no gás nesse terceiro round. A luta tá aberta, tá? Não tem ninguém garantido aqui, não. É o que vai decidir. Verdade. Pode falar, Gustavão. Diga, Gustavão. Eu acho que o senso de urgência agora do... Esse final do Gabriel foi muito forte. Ele sentiu a necessidade do round, botou pra baixo. Eu acho que o senso de urgência vai falar mais alto no início desse round agora. É, o Gabriel me parece um pouco mais cansado, terminou o round, ele ainda ficou um tempo de joelho ali esperando a galera. Tivemos uma breve perda, né, do sinal, né, de imagens que são geradas direto lá. É pra aumentar a tensão pré-luta, cara, esse terceiro round. Muita coisa em jogo, é o final da temporada. Mas ó, voltamos. A equipe da Casé TV recupera tudo rapidamente, magnificamente. Então, ó, voltamos já ao vivo com o comecinho desse round de número 3, tá? E tá aí agora, é o derradeiro mestre Andrius Tigrão, hein? Análise. Luan vai continuar o jogo dele. O que vai decidir aí é justamente o gás, como foi dito antes, o gás vai decidir quem vai ser o campeão, né? Tentativa de queda importante, hein? De queda. Muito. Se frustrar, do Gabriel Souza. Se frustrar. É. Vai segurando ali no sovaco, né, do Gabriel Souza, o Luan, mão de pedra. Que o Gabriel tá fazendo a força pra conseguir essa queda. É muito importante. Como muito o Andrew tá falando, se frustrar, é tipo assim, vira a luta. Vira quem a vencer luta. Essa troca praticamente aí pode vencer a luta. Olha. Aí, ó, conseguiu.
passar essa perna. Tinha que voltar a mão direita. Gabriel Souza. Vem pra meia dele, que foi forte, ele viu. Pro Luan tá ficando perigoso. Olha aí, ó. Um passe demais. Olha o Gabriel Souza. Conseguiu inverter. Já caiu montado, né? O Gabriel Souza. Ele vai dando laço, hein? Vai descarregando o pente pra cima do Luan, mão de pé do Gabriel Souza. Tá aí, ó. Tá passado já o Gabriel Souza. Vai pra grade. E a torcida canta. Vai pra grade. Aí o Gabriel Souza. Naquele 100 quilos, ele botou 100 quilos, botando pressão pra cima do Luan Duarte, do Mão de Pedra. Quem sabe ali pensando no Katagatame. Se sobrar aquele bracinho ali, ó, conseguir escapar a cabeça por fora. Mas vai, por enquanto, se virando bem ali por baixo. O Luan Duarte, apesar da pressão, hein, vai escalar pra tentar o braço ali. O Gabriel Souza é o finalizador desse confronto, dessa luta contra. O atleta que gosta do nocaute, né? Do Luan Duarte, o Mão de Pedra. Aí o Gabriel Souza para tentar sua oitava vitória por finalização. Vai largando o cotovelo ali na cara. Não entrega as do Luan Duarte, não, que não vai se entregando, né, Guga? Não vai se entregando. Ele parece... Agora... Ah, quase. Parecia que ele tava tentando isolar o braço direito do Luan para tentar talvez uma omoplata ou um crucifixo ali para atacar. Mas ele não tá se entregando, mas... Tá meio que sem saber o que fazer e o tempo tá passando. O Gabriel tá mais Jabá, do que em casa. Jabá pode interromper aí. Se ele não montar... Dando aquela olhada, parece que eu... Montado não pode intervir. Pode acabar o round aí. Agora é uma situação muito complicada pro Luan. O Gabriel tá vivendo o melhor momento dele na luta. Montado 2 minutos ainda. Ele pode, quem sabe, fazer o ground and pound acontecer. Pode buscar uma finalização. O Luan vai pro desespero, tendo UPA, tenta aí, fugir. Passou novamente a guarda pro outro lado agora o Gabriel Souza. Mas, na verdade, fazendo esse final de round, uma luta de jiu-jitsu puro, né, Tarso? Bem-vindo ao ADCC aqui, né? Mas brincadeiras à parte, cara. É... O Luan ali por baixo vai tentando virar. E como o Ando estava aqui, cara, reclamando, cara, não pode entregar as costas nessa transição. Na hora que você vai levantar, o Luan também tem que se defender, mas não pode entregar, ó. É isso aí, não pode dar as costas de bobeira. Tá, o Luan quase entregou, né, de graça as costas. Continua o giro, Luan. Souza. Aí continua o giro. Vai brigando. Olha aí, ó, conseguiu pegar as costas. Se não pegar, a luta acaba aí. Tá, quase ia fechar o triângulo ali na cintura do Luan, mas aí voltou. É pegador. Vai escalando. Trabalhando um triângulo inverso aí. Aí o Gabriel Souza trabalhando um pouco dos golpes ali com a mão direita, né? Pra incomodar ali no rosto do Luan. Vai botando uma mãozão na cara ali do Luan. Lembrando que não é ilegal. Você não pode tampar o nariz, meter o dedo na boca do adversário. Mas botar a mão em cima da boca, em cima do nariz, pra dar uma atrapalhada é legal, sim. Você pode fazer isso. Pode. Tá na lei. É aquela que nem a cera no futebol, né? Tá na lei. Faz parte do jogo. Tá na regra. Aí o Gabriel Souza... Não odeio o jogador, odeio o jogo. Exatamente. Gabriel Souza com os ganchos bem colocados ali, vai trabalhando nas costas do Luan, mão de pedra do Luan Duarte. 30 segundos. A luta está encaminhando aí para continuar nessa posição. Aí, ó, colocou o ganchinho ali por trás. Vem pro braço. Fechou o triângulo na cintura. Aí, ó, vai tentar ir pro braço ali o Gabriel Souza. Mas, meu amigo, se não vai, tome mãozada, né? Vai descarregando o pente ali com a mão esquerda, agora a mão direita, o Gabriel Souza, finalzinho da luta e tome pancada pra cima do Luan Duarte. E, ó, enquanto a gente aguarda o resultado oficial dessa luta, vamos fazer o seguinte, galera, vamos para um rápido intervalo comercial, já voltamos ao vivo, diretamente do estúdio da Cazé TV. Só até breve. Reviews for the ages. The ultimate rank a mortal can achieve. Shogun. Sabia que no esporte da sorte você se diverte até? De graça! E ganha até 1 milhão! Só o esporte da sorte tem saque diário ilimitado. Quem experimenta não esquece. Esportes da sorte é muito mais que match. É isso aí, estamos de volta, hein? Aí com
alguns dos melhores momentos desse combate e esse terceiro round. Claríssimo, né? Com muito mais ataque, mais efetividade por parte do finalizador, do Gabriel Souza. Não conseguiu a finalização, mas trabalhou bem a mão ali no chão, o Gabriel Souza. Perfeito, o Luan ficou um pouco mais com a contundência, o Gabriel com domínio de posições no solo principalmente. Vamos para essa decisão, vamos ver o que os juízes têm pra gente. Ladies and gentlemen, after three rounds, the judges have a decision. First judge, Pellegrino. 29-28. Second judge, 29-28. And the judge number 3, 30-27. Pellegrino is, by unanimous decision, Gabriel! Souza Galindo! Tá aí, ó, comandando o Gabriel Souza. E quem de repente duvidou, né, se ele ia ter oxigênio no cilindro, né, o cara que tem 7 vitórias por finalização, garantindo sua 8ª vitória no cartel, porém a primeira, né, por decisão e decisão unânime por parte dos árbitros a seu favor, o Gabriel Souza. Pois é, e num pensamento egoísta, eu como fã venho aqui assistir, eu quero ver o finalizador finalizar mais uma, mas pensando na carreira do Gabriel, cara, é produtivo ele fazer 3 assaltos, é produtivo ele evoluir, já é a 2ª luta na organização, 2ª vitória. É óbvio que o Centurion observa ele nas redes sociais, é óbvio que ele observa esse cara que sabe lutar muito bem também. É um atleta que a organização vai investir e é o que o mercado hoje pede, né, Gustavo? Precisa de atletas que não sejam só bons de luta. Saiba se comunicar. É assim. E ali, ó, a gente vê o Alex Gazé e o cara que prepara as mãos, né, do Gabriel Souza, que funcionaram legal nessa luta. Acho que Edivaldo tá funcionando. Badola, tá, né? Tá dando certo o trabalho. Mestrão Edivaldo Badola. Diga, Guga. Tá dando certo. Ele, inclusive, achou um caminho ali nos jabs. Ele soube utilizar muito bem, viu a abertura que o Luan tava dando. E é o que o Tarso falou, cara. É importante pro lutador, ainda mais que já tem o destaque dele, assim, passar por todas as etapas que tem que passar. Já ganhou a finalização, já perdeu pro nocaute. E agora foi numa decisão difícil. Foi uma decisão difícil com um adversário que foi duro e que testou bastante ele.